yeah, put the hat on. Put the hat. There it gets. Oh dear. I am in flames. You block it, don't you? Sobrou uma aqui só. Foi. Cura, cura, não é, pô. Killing spree. Cura, pô. O cara não curar vai ser difícil. Correndo. Ai, costa, costa, costa. Okay.
nem os caras aqui. Sério. Detonei. Boa. Tô guardando aqui. Tudo. Os caras não estão conseguindo vir aqui fora. Tem usado da ult. Quer ver no final a gente tá perdendo? Amigo para sempre bronze, ganha conquista. É? Ó, dei bastante dano. Mas... Só eu matei, doido. Matei. Tyra é só eu, né? Cara, eu fiquei nenhum momento na frente, fiquei só atrás. Nenhum momento, pode ver que eu tenho 3 kills só. Eu matei 14. Eu nem avancei, aquela hora que você tava lá na frente, tava lá atrás. Acho que ele confundiu do time do outro time. Porque eu nem avancei em nenhum momento.